isso que mentira, bicho. Vai morrer na 12, então. Matei. Cara. Matei. Morri pra outro. Cara nas costas, cara nas costas, cara nas costas. Matei um. Cadê a cara? Matei, matei. Boa. Matei os dois, matei os dois. Boa, garoto. Sangrando muito. Ai, sangrando muito, realando. Reala, velho. Ei, Pablo, na moral, velho. Já era, peguei a arma desse jogo já, velho. Eu dei um helm até. Eu dei um helm até de nele, vi. Tem cara mirado na gente, tem cara mirado na gente. O caralho. Matei, relaxa. Nossa, porra, Pablo. Face shot. Ai, caralho.